Crossway, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tennisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Com esse propósito, cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Chegou o Toffee, a marca que vai melhorar seu desempenho no beach tênis. Com uma indústria moderna, laboratórios e um centro de pesquisas avançado, desenvolvemos e produzimos soluções inovadoras com nanotecnologia. Utilizando nossos produtos, você melhora sua performance, com menos suor nas mãos e uma pegada mais firme. Suas jogadas terão mais controle e potência. Conheça toda a linha de produtos Toffee em nosso site ou no Instagram. Atleta, compre seu Toffee através das lojas virtuais. Para venda de produtos, entre em contato pelo telefone ou WhatsApp na tela. Histórias é o que nos conecta. Comprometimento com os detalhes é o que faz a diferença. Transformar nossa experiência em qualidade de vida para você é o que nos faz referência em construção civil. Gávea Construções, ao seu lado no dia a dia e para a vida. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tennisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidado. Come on. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Bom dia, amantes, amigos do Beach Tênis. Pro EBT ao vivo, diretamente de Teresina. Semifinal do ITF BT 50. 10 mil dólares de premiação. Vamos começar mais um grande jogo. Tivemos um problema com a internet aqui local. O pessoal da técnica aqui da internet está tentando resolver. Se houver alguma oscilação aí, é por essa questão da internet. Mas estamos correndo para deixar isso aí estabilizado para vocês, a internet, e vocês possam acompanhar essa partida com qualidade. O confronto entre Felipe Roman e Vitor Gonzaga contra Charles Fischer e Nicolas Simeone. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Esse grande confronto, essas duplas que eles são radicados em Uberlândia, tanto o Nicolas Simeone e o Vitor Gonzaga, também Felipe Roman e o atleta Charles Fischer, que é de Palmas, Tocantins, que é o canhoto da partida. Autebola. Temos o placar nesse momento, 40-30. É pancada, hein? Rapaz do céu. Essa aí pegou na veia. Acertou o corpo do atleta ali. Olha, saiu quicando ali o atleta, ó. Saiu quicando ali o atleta Charles Fischer. Faz 1-0. Pede desculpa ali o Felipe Roman. Bom dia, Janarouca. Bom dia, Evandro Rufino. Estava lá atrás do Tofinho, Evandro Rufino. Tá alegre, tá feliz o Tofinho. Espero que daqui a pouco já consigam
já consegui estabilizar essa internet aí, estamos em contato com a operadora que é responsável pela internet aqui, estamos tentando resolver para vocês. Bola em cima da linha ali do Felipe Romain. Belo gancho do Vitinho. Lá bomba de Felipe Romain. Solta o braço na quadra central. Nicolas Simeone no serviço. Fica na rede. Trinta a 40. Boa bola do Vitor Gonzaga. Felipe Romain no serviço. Defesa do Nicolas. Ficou na rede a bola do Charles. 15-0. Saiu, out de bola. Quinze iguais. Bom saque na cinco do Felipe Romain. Canhotinho foi de backhand. Simeone trouxe para paralela. Gonzaga. Charles mergulhou para fazer a defesa, bate na fita, essa bola não passa, não passa, não passa, não! 15-30. Abraço para todos de Palmas. Alô, Palmas, pelo IBT está chegando por aí. O ITF BT 200 está fazendo as transmissões desse grande torneio Palmas Tocantins. Mais um bom lobby pra cima do... Nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas... No saque agora o atleta Vitor Gonzaga sacando em 3-1, 40-15. Pancada, belo smash do atleta Charles Fischer. Thank you.
Vitor Gonzaga no serviço. Vibra muito. O atleta faz a confirmação e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda. Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Construir histórias é o que nos conecta. Gávea Construções, ao seu lado no dia a dia e para a vida. Um plano de saúde que te deixa livre para escolher mais de 1000 médicos especialistas. Isso é cuidado. Um plano de saúde que preza pela vida no jeito e no olhar. Isso é ser Unimed Teresina. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse Tênis Way. Olá, Simeone, atleta Zandi Beach Tênis. Ele e seu parceiro Charles Fischer, também atleta Zandi. Um abraço para todos vocês da Zandi Beach Tênis. Mais um bom saque de Nick Simeone. Tem a vantagem agora no seu game, 30-0. Vai pra onde, Charles Fischer? Vai pra onde? Bela leitura agora do atleta Felipe Roman. Fez uma devolução aonde não tinha ninguém, porque Charles Fischer foi cobrir a paralela. Simeone no serviço, sacou pra fora. Primeiro serviço sacando em 30 iguais, 1-4. Essa bola passou. Passou. O Charles não consegue fazer a devolução, fica na rede. 30-40. É, Evandro Rufino, que era um 30-0 agora há pouco. Há pouco menos de 2 minutos, agora... Virou esse game, chance de quebra para Vitor Gonzaga e Felipe Roman. Foi na 3, na zona de conflito. Não foi ninguém, Evandro. 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Fechou, né? Então, fez a confirmação. 4-2. Felipe Roman no saque. One, two combination concluído com sucesso por Gonzaga e Roman, 15-0. Vamos,
boa troca. É, Simeone não consegue fazer essa bola voltar. Felipe Romano no serviço. Bom saque. Gonzaga. É. Dá um mergulho no chão. O atleta Charles Fischer. Mas essa bola não volta, não volta não. 40 a 0, 4 a 2. Gonzaga e Romano. Apesar de terem ganhado o ponto, Evandro Rufino, tão discutindo de quem é aquela bola no meio. Tava na direita do Gonzaga, o Romão fez a chamada, Gonzaga não saiu. Saiu no finalzinho, e aí mesmo ganhando o ponto. Acho que é por isso que chama a zona de conflito, zona viu, Evandro? Zona de conflito, ali dá problema. Dá uma briga. Dá problema. Ah, perde seguidor, hein? Ganhou, mas não ficou contente. Lobby, Charles bate no bico da raquete. Essa bola sai ao fundo, serviço... confirmado, faz 5-2 e a Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Alô, Uberlândia. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Bora que bora, voltamos que voltamos. No serviço, o atleta Charles Fischer. Atleta de Palmas. No saque, o canhoto. Atleta de muita potência nos golpes. Outbola. 0-30. 0-30-2-5. Charles no serviço. Tentou o auge, tentou a poesia, Felipe Romão, ficou na rede. E flutuou, aí flutuou. Aí flutuou. Ficou fácil ali pro... pro Vitor Gonzaga. Set point nesse momento para Felipe Romão e Vitor Gonzaga. Outbola, serviço quebrado. É Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda!
Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Construir histórias é o que nos conecta. Gávea Construções, ao seu lado no dia a dia e para a vida. Bora que bora. Início ao segundo set. Vitor Gonzaga no saque. Boa bola do Charles. Poesia nesse momento de Charles Fischer. Ace de Vitor Gonzaga. Sacou na rede. 30 iguais. E às 3 horas vamos fazer a final feminina profissional de beach tênis, hein? Às 15 horas estaremos ao vivo. Isso aí. No Instagram a gente publicou 3:30, mas antecipou. Teve uma alteração aí agora neste minuto. Então, antecipada a final em meia hora, vai ser às 15h. Final feminina, na sequência, final masculina. Final feminina já definida. Hanna Santiago e Júlia Cabral vão enfrentar Juliana Bernardes e Brenda Rick. Jogão, hein? Jogão. Gonzaga no serviço. Bom saque, saque pesado. Saque poderoso de Vitor Gonzaga. Nicolas Simeone tenta, mas não consegue fazer a devolução e faz 1-0. E sai bravo, hein? Sai bravo. Nick realmente. Simeone tá bravo, Evandro. Tá bravo. Não consegue fazer a devolução do saque. Sacou na rede. Atleta Nicolas Simeone. Bola, Vitor Gonzaga colocou bem essa bola na paralela, hein, com muita qualidade. Vitor Gonzaga e Felipe Roman são atletas da AMA Esports. Sport, sem S no final. Out bola. Zero quarenta. Se
Simone no saque. Boa bola aí do Charles. Levantou. Romã foi de backhand. Pegou só a pico ali, acabou ficando pegando aquele ponto cego. Pegou mal na bolinha ali. 15-40. Depois a gente vai tentar descobrir para vocês aí qual que é o placar da outra semifinal. O Guajana vai dar uma olhada ali e tentar passar para vocês. Estão perguntando aqui, Janarouca. Já comigo. Tofinho animado na torcida ali na arquibancada. Ficou na rede, hein? 0-40. Temos agora esse momento, 40 iguais. É ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Saíram do buraco, Nicolas Simeone e Charles Fischer. Colocou pra fora essa bola. Porque se eles fazem essa confirmação, Felipe Román e Vitor Gonzaga ia ficar enlouquecido, porque eles estavam na vantagem de 40-0. 2-0 nesse momento. Quem vai pro saque é o atleta Felipe Román, aqui desse lado, que vem pro sacar. Nesse momento, sentindo um pouco o Nicolas Simeone e o atleta Charles Fischer, que a energia é meio baixa ali, não acreditando muito no potencial ali que eles têm para poder tentar levar esse segundo set para conta, levar esse jogo para o super tie break. Então, com a energia baixa ali, precisa fazer algo diferente, precisa soltar um vamo, precisa vibrar um pouco mais ali, acreditar que é possível. O lobby acabou saindo. Porque Román e Gonzaga estão com a confiança lá em cima. Bela bola do Charles. Penhotinho, colocou na cruzada. Janarouca chegando com informações. Pois não, Janarouca, diretamente da quadra número 2, como está? Olha, Evandro Fino, tá fogo no parquinho ali também, 4-4, primeiro set. Matheus Pullini e Stefano Soares estavam em vantagem de 4-0. Jair Amintas e Matheus Giovannini foram pra cima e chegaram. Agora tá tudo igual. Tudo igual. Então tá aí o Júnior que tava perguntando, está aí 4-4 no primeiro set, a outra semifinal, Júnior. E aquele abraço. Romano saque, sacou firme na 1. Indefensável esse saque na 1, confirma seu serviço. Faz 3-0 no segundo set. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Um plano de saúde que te deixa livre para escolher mais de 1000 médicos especialistas. Isso é cuidado. Um plano de saúde que preza pela vida no jeito e no olhar. Isso é ser Unimed Teresina. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Voltamos com tudo na quadra central. Olha aí
Temos o Tofinho, Tofinho foi pra cima de Josué Rabelo. Rapaz, segura o Tofinho. Tofinho tá animado, hein? Olha o Tofinho, ele vem que vem. Vai, Tofinho, vai, Tofinho. Será que tem ar-condicionado na roupa dele? Não, e daí eu ficava climatizado. Então. A Tof não brinca de serviço. Então. É muita tecnologia essa roupa da Tof. Muita tecnologia. Aqui. E já tem o secativo por dentro. Suou, já secou? Já secou. Devolução no pé. Essa bola voltou. Roman. Gancho acelerado, fica na rede. Charles no serviço, canhoto. É, sacou firme, Roman. Não consegue a devolução, fica na rede. Abraço pro Rafael da BT Trending. Aquele abraço, Rafa. Tamo junto. Voltou, hein? Aí o Charles não perdoa. Esse de Charles Fischer é o nome dele. Confirma seu serviço. E agora o Vitor Gonzaga vai pro saque. Zaga no serviço. Boa bola. Em cima da linha. A devolução de Nicolas Simeone. Olha, agachou. Colocou essa bola nas alturas. Aí o Roman achou que essa bola ia sair, mas pingou em cima da linha. Mais um lobby. Roman veio de gancho. Nicolas de gancho também. Mais um gancho acelerado. Firme. Agora vibra com seu parceiro Charles Fischer. Vitor Gonzaga no saque. Sacando em 0,30. Sacou bem, sacou firme. 15,30. Belo saque, essa bala morre na raquete do Charles. Muita rotação. E é 30 iguais. Para os amantes de beach tennis que estão perguntando sobre o torneio de Canários aqui, vamos responder, Evandro Rufino. As duplas campeãs, então, do Sand Series de Gran Canaria, no masculino, Matias Poto e Nicolas Janotti, venceram Anthony Ramos e Michele Capelletti. E no feminino, Giulia Gaspari e Nini Valentini ganharam de Rafa Miller e Flaminia Daina. Aliás, Evandro Rufino, vai ter troca no ranking, hein? Vai. Matias Poto vem aí, vem pra pegar o primeiro lugar do ranking mundial. Ô, louco meu. Pega essa. Ô, louco meu, aí sim. Aguardar cenas dos próximos capítulos das próximas semanas. Vamos aguardar.
Sobe que sobe no ranking. Nas próximas semanas. Matias Porto. É. E a Julia Gaspar. Gaspar. Vai, só vai. Gaspar. Do jeito que quiser, Evandro. Boa, general. Tá sobrando no italiano. No Brasil, ela é Gaspari. Na Itália, é Gaspar. Altibola. Gonzaga no seu serviço. Boa devolução do Charles. Lobby. Defesa do Charles. Charles novamente, mas essa bola não volta não. 4-1. E a PBT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Voltamos que voltamos. Nicola Simeone no serviço, sacando em 0-15. 1-4. Foi bem na cruzada pra cima do Gonzaga. Cruzada pra cima do Gonzaga, combinou, né? Cruzada pra cima do Gonzaga, combinou. Trocadilho. Mais ou menos. Né? Mais ou menos? É. Fraco. Fraco. Você já foi melhor, Rufino. Mas vambora, vambora. Ninguém escutou. Só mais de 3 mil pessoas. Bela bala do Romain, hein? Fez a inversão. Que é isso? Ganhou o ponto nesse toque, estava longe, no fundo da quadra. Felipe Romain trouxe para a curta na cruzada. Aí o Charles chegou quebrado e o Gonzaga finaliza no smash. Ai, perdi bola. Perdão, desculpa. Lobby, lobby, lobby. Outbola, 15-40. Solta o braço aqui do fundo. Confirma a quebra, faz 5-1. E ele próprio, Felipe Romain, saca pro jogo. Saca pra vaga na grande final do BT50. Eu confesso pra você que eu esperava um jogo um pouco mais pegado aqui. Realmente ontem, pelo que jogou ontem o Nicola Simeone e o Charles, achei que eles iam vir para um jogo mais franco aqui. Estão tendo muita dificuldade
nesse momento da partida, viu, Jana? Porque ontem eles jogaram demais, demais, demais as quartas de final aqui. É, Evandro Rufino, mas tem dia que é noite. E por falar em noite, ontem eles jogaram à noite. Acho que também o clima é outro, o contexto é outro. Mas a energia do Gonzaga e do Roman hoje também está diferente. Nada como uma boa noite de sono, Evandro. É isso aí. E é 30 a 0. A dois pontos da vaga na final. Gonzaga e Roman. Sacou firme. 40 a 0. E nesse momento, Felipe Roman e Vitor Gonzaga chegam ao tão desejado match point, senhoras e senhores. Match point nesse momento. Roman no serviço. Play. Sacou firme. Essa bola voltou. Boa bola, boa bola. Labomba de Charles Fischer. Salva o primeiro match point. Mais um bom saque, essa bola voltou. Simeone deixando a rede e acabou. Vitória de Felipe Roman e Vitor Gonzaga contra Nicolas Simeone e Charles Fischer. Estão com a vaga garantida na grande final. E Jânio Luca vai lá pegar a palavra com os atletas. Só avisando vocês que às 15 horas voltaremos ao vivo com a final feminina e na sequência com a final masculina aqui do BT50 em Teresina, ITF. $4,000 em jogo. General que está ali já se preparando para a entrevista. Está pronta lá então? É com você, Jana Arouca. Evandro Rufino, ele vai abrir hoje. Estou com ela e ela está conosco. Quase isso. Não, estou com... Ah, ao contrário. Entendi. Mas rolou um conosco, né? Nossa. Achei chique. Estou com eles e eles estão comigo, os finalistas do BT 50 aqui de Teresina. Tá calor, Vitinho. E vocês vieram quentes pro jogo, vieram com tudo. Nada como uma boa noite de sono. Nossa senhora, hoje a gente conseguiu fazer um jogo, acho que impecável. Acho que deu tudo certo e bora pra final, né? Bora pra final. Felipe Roman, uma dúvida. Por que que você fica tão bravo, mesmo ganhando o jogo e o ponto? É o sangue que fala mais alto, né? Eu tenho que estar assim o tempo todo. Mas ontem, pra te ver como é que é ontem, né? Eu falei as palavras, nada como um dia após o outro. Que nem disse o Vitinho, é impecável o jogo. Sacamos muito bem, conseguimos imprimir o nosso jogo e graças a Deus deu tudo certo. É isso aí, mas bora que tem mais um jogo, expectativa para a final. Ali tá pegado também, contar para vocês, o Tefão e o Pulini estavam ganhando de 4-0, ficou um 4-4 lá e eu não sei mais o que aconteceu. Mas independente de quem venha, o que esperar, Vitinho? Ali são quatro atletas de altíssima qualidade, o jogo deve estar pegado mesmo. E a gente conhece, acho que só o Giovannini que a gente jogou contra. Então, com certeza vai ser um jogo muito bom, final. É isso aí, mandar um beijo pra quem, Felipe Roman? Vai falar a cidade? Não, sem cidade, mas um beijo pra todo mundo que torceu. Tamo junto, galera. Vitinho. Abraço mãe, abraço pai também. Família, valeu. É isso aí, meninos. Parabéns. Os campeões do BT 50 de Belo Horizonte estão querendo o título aqui em Teresina. Tá aí na tela pra vocês, Felipe Roman. E daqui a pouquinho, Victor Gonzaga estarão na tela do Play logo após a final feminina que está marcada para as 3 da tarde. Evandro Rufino, bora que bora descansar um pouquinho porque o calor aqui tá brabo demais. Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, Josué!
A transmissão do ETF BT 50 em Teresina, no Piauí, no Play BT, é um oferecimento de Mormai, Tennis Way, Duo Center, Maniacs, Let's Play, Tennis Experience, RJ Beach Tennis, Seu Shopping Importados Paraguai, Placar, Fiat Trevisu, Planeta Beach Sports, Prime Share, Top e Benevix. E patrocinam esse evento: Unimed, Gávea Construtora, Postos Cacique. Realização Play Beach Tennis.